Eu vou soltar o outro lado para vocês verem a diferença, tá? O peso de um lado e a leveza do outro. Observa bem, com simples corte, uma técnica bem simples. Olha só a diferença de um lado para o outro. A diferença é muito grande, né? É uma técnica muito fácil de ser aplicada e você pode fazer isso no teu salão. Bacana, né?